Meus amores do grupo 3, tudo bem com vocês? Galerinha do Centro Educacional Crescer! Hoje, 24 de agosto de 2020, galerinha, isso mesmo. E segunda-feira, Deus abençoe mais uma semana, isso mesmo. E na nossa aulinha de linguagem, nós começamos com mais uma letrinha, aprendemos mais uma letrinha, sabe qual é? A letrinha U, isso mesmo, ó. U de uva, U de urubu, U de urso, isso mesmo, meus amores, é a letrinha U. É a última letrinha da vogal que vocês estão aprendendo, olha que legal. E para praticar, nós fizemos uma atividade bem legal no livro de linguagem, na página 80 e 81. Pega aí o livro de linguagem, galerinha. Vamos lá? Esta é a vogal U. Olha aí, gente, a vogal U. Muito bem. Ouça a leitura das palavras e depois repita. E a Pro vai falar e você vai repetir, ó. U de urso. Repete aí com a Pro. Muito bem. U de uva. Muito bem. U de uva. U de unha. Muito bem. U de unha. Parabéns, você acertou. Isso será na página 80. E ó, é uma leiturinha bem legal. E na página 81, pinte as vogais U que aparecem nas palavras abaixo. Então, vai procurar a letrinha U e vai pintar somente a letrinha U. Na palavrinha tatu, vai procurar a letrinha U. Na palavrinha mulher, vai procurar a letrinha U. Isso mesmo. Isso aí. E aí, você, ó, faça bem bonitinha essa tarefa. Capricha, tá bom? E para casa, será a página 82 e 83. Na página 82, está assim. Ouça a leitura das palavras e, com a ajuda de um adulto, faça um X nas figuras cujos nomes tenham a vogal U. Olha só, uva tem a vogal U? Muito bem, vai marcar um X. Bola tem a vogal U em bola? Não, não vai marcar um X. Urso tem a vogal U em urso? Ó, tá vendo? Tem, então vai marcar um X. Tatu tem a vogal U em tatu? Tem, muito bem, vai marcar um X. Tucano tem a vogal U em tucano? Tem, sim, vai marcar um X. Jacaré tem a vogal U? Não, não vai marcar um X. Urubu tem a vogal U? Tem, vai marcar um X. Livro tem a vogal U? Não tem, não vai marcar o X. Telefone tem a vogal U em telefone? Não, então não vai marcar o X. E aí, ó, papai e a mamãe vai estar te auxiliando, tá certo? Muito bem. E na página 83, vamos para a página 83, está assim, ó. Encontre a vogal U nas palavras e circule-as, depois pinte as figuras. Ó, tucano, aí vai procurar a letrinha U na palavrinha tucano e vai pintar o tucano bem bonito, tá bom? Tem aqui a figura óculos. Vai procurar a letrinha U em óculos e vai pintar o óculos, tá bom? Unha. Vai procurar a letrinha U de unha e vai pintar a unha também. Urubu. Vai circular as letrinhas U de urubu e vai pintar o urubu também. Então, vamos circular, tá certo? Caprichem nessa atividade, tá certo, meus amores? E não esqueçam de postar lá no mural de atividades. E na nossa aulinha de natureza e sociedade, nós iremos iniciar uma atividade sobre o soldadinho. Isso mesmo, sabe que amanhã é o dia do soldado. E aí, nós iremos começar hoje com a música, com uma historinha, amanhã também. E hoje nós iniciaremos com uma atividade bem legal, né? Sobre a história do nosso soldadinho, né? Então, ó,
Assistam o vídeo que vai estar também lá no mural de atividades. E ó, vamos caprichar nessa atividade que hoje é a primeira parte, combinado? E para casa será a página 275 do módulo. Abra aí a página 275 do módulo. Isso mesmo, galerinha. Olha só o que você vai fazer, ó. Dia do soldado. Vamos pintar? Então, você vai pintar aí bem bonito os meninos, a menina soldado e o menino soldado. Tá vendo aí, galerinha? Então, capricha nessa atividade, tá certo? E não esqueça de postar lá no mural de atividades. E essa foi a nossa aulinha de hoje. Um grande beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Beijo! Tchau, tchau!